pagode aí, ó. Aí tá empanturrando. Meu Deus, o tá demais, hein? Aí, ó. Rapaz. Vai, foi. Prova, hein? Prova terrível aqui, hein? A prova aqui tá grande, hein? Bora por nós aí. Bora por nós, porque tá grande aqui a prova. Aí, ó. Pesqueiro, vamos que é o pesqueiro. Aí, ó. Convido pra vocês pra vir aqui na próxima vez. Assim, aí, ó. Maravilha. Isso aí, vai dar um comer, encher a pança, tirar umas fotos e tal, marcar o momento de comer bicho. Olha o Joab lá. Tá bom, hein? Tá quente? Certo. Isso aí, tchau. É nóis. Vou comer agora. Faltou uma cerveja, né, velho? Não, esquece aí. Oh, esquece isso aí, amanhã, nice. Trabalhar amanhã. Ah, é, tá certo. Então tá bom. Tchau, falou. Deus abençoe, viu?